Bom, gente, eu estou montando o banco de baterias com a capacidade de corrente muito maior com relação à original, né, de fábrica da marca do rádio, da marca Pulse, 250 watts RMS, tensão de 3,7 volts, corrente contínua, tensão contínua, né? Bom, eu fiz aqui, coloquei os cabos vermelho, cabos de 0,5 milímetro quadrado, vermelho que é o positivo e o preto que é o negativo, padrão aí da corrente contínua, e fiz o processo de solda, de estanhamento na placa controladora. Estanhei também as pontas dos cabos aqui antes de introduzir no conector. Não sei se é necessário, mas eu estanhei para aumentar um pouquinho a bitola dos cabos, 0,5 milímetro. Eu utilizei esses conectores aqui da marca Hellman Thion. Eu escolhi estes conectores porque o tamanho é mais reduzido com relação a da fabricante Vago, que é a mais famosa aí no mercado de conectores. Eu poderia ter escolhido de 2 vias, mas eu escolhi o 3 porque o que eu comprei só tinha disponível de 3 vias lá no mercado. Mas de qualquer forma, o tamanho é bem compacto, bem reduzido, mesmo sendo de 3 vias. Vamos falar um pouco das baterias. São 6 células ligadas em paralelo, polo positivo e polo negativo, conforme vocês estão visualizando aí que eu marquei as polaridades da caneta, na canetinha, né? Falando mais sobre as placas, eu comprei esse suporte para ficar mais organizado, ficar mais prático, né? Peguei os cabos 0,5 milímetro, positivo e negativo, aí fiz uma ligação em paralelo com auxílio do estanho, do ferro de solda, né? Fiz um estanho, decapei parcialmente, né? Com o descascador. Muito bom esse descascador aqui da Tramontina. Aí, onde ficou a sobra do cobre, eu estanhei os terminais do suporte, né? Que o suporte já vem com esses terminais aqui. E, obviamente, eu isolei os terminais com uma fita isolante de boa qualidade da 3M, uma fita isolante de boa aderência. E se quiser mais um reforço, pode passar 2 até 3 vezes aqui, porque o terminal aqui é meio pontiagudo, conforme vocês viram aí. Se vocês quiserem passar 2 a 3 camadas, fica mais reforçado a proteção que o isolamento. Então, esse material aqui tem que ser uma fita isolante, né? Não precisa ser exatamente cor marrom, pode ser preta mesmo.
desde que tenha uma boa aderência. Falando um pouco sobre as baterias aqui, qualquer encostada que atrapalhe, vamos falar das baterias agora. É a bateria célula de lítio, do modelo 18650. O 18650, como alguns já sabem, é porque tem 18 milímetros de diâmetro e 65,0 milímetros de comprimento. As suas tensões é o seguinte: o fabricante informa que a tensão é de 3,6 volts, porém esta bateria trabalha numa tensão máxima de 4,2 volts. Então varia. E o nosso circuito aqui do rádio precisa de 3,7 volts, segundo informa a nossa fabricante. A corrente de descarga contínua é de 20 amperes, né? 20 amperes. 3,6 a tensão nominal, igual eu já falei, né? E 4,2 tensão máxima. E a descarga é 20 amperes contínua. Logo, a placa, eu escolhi uma placa de 24 amperes. A nossa plaquinha aqui, que é o controlador de carga, ou controlador de tensão. Falando sobre essa placa aqui, essa plaquinha, é o seguinte: é uma placa BMS 1S, 24 amperes, 3,7 a 4,2 volts, né? Mas a bateria, igual eu já falei, ela fornece aí, eu medi com o multímetro, uma célula por célula, apresenta entre 3,7 e 3,8 volts. Varia aí, célula para célula, bateria por bateria. Aí, o BMS, a sigla é Battery Management System, traduzindo por Sistema de Gerenciamento de Baterias. É um sistema eletrônico responsável pelo monitoramento e pelo controle das baterias de lítio. O BMS monitora a tensão, a corrente, a temperatura e o estado das cargas das baterias. E a placa tem 24 amperes porque excede a corrente máxima de descarga, que é de 20 amperes, né? E outra coisa também, a placa é de 3,7 a 4,2 volts, porque tem que ter o carregador para recarregar, né, o banco, tem que ser 5 volts no máximo, por causa da tensão da placa da BMS e por causa do circuito de rádio das baterias. Então ele tem que ser um pouquinho maior mesmo, porque ele faz esse controle de 3,7 volts do nosso circuito aqui. E vamos ver como eu fiz a placa, né? Eu coloquei sobre esta base aqui, né, que vocês estão observando. É lógico que eu fiz na bancada, que tá na cama só para vocês, só por questão de espaço. Eu coloquei na mesa, obviamente, né, próximo à tomada. Aí essa base aqui é
material do tipo PP, conhecido também por polipropileno. É um tipo de material termoplástico derivado do propileno, e o material tem uma boa resistência à umidade, resistência térmica, e também possui propriedades de isolamento elétrico. São coisas necessárias, né? Requisitos necessários para a gente estanhar, fazer estanhamento com segurança, né? Porque não queima e tem um isolamento elétrico que, né, caso ocorrer algum acidente. Mas calma, pessoal, não precisa usar exatamente esse tipo de placa que de base que eu acabei de formar, não. Vocês podem colocar aí um material de plástico rígido que tenha um isolamento, né? Você pode pôr um material tipo acrílico, pode pôr também, usar também, se caso queira, uma borracha mais dura. É o que tiver. Tem gente que usa até papelão, mas eu prefiro materiais que tenham resistência à temperatura e material, né, com ótima resistência elétrica. Ainda mais um circuito aqui que é muito melindroso, sensível. Então, quanto maior resistência, melhor. E quanto maior a temperatura, resistência à temperatura, melhor também. Eu não tenho aquele suporte, né, para ferro de solda. Aí eu usei essa peça aqui metálica para afastar, né, do ponto quente aqui. E usei uma estopa para fazer uma limpeza do ferro de solda, caso queimar ou sujar, né? Para renovar o estanho. Vamos à placa aqui. Como eu fiz aqui, primeiramente eu peguei a placa que está solta, né? Placa solta. Quando veio, chegou para mim, eu peguei a placa, eu marquei aqui, eu usei esse material acrílico do CD, mas pode ser qualquer material com que tenha resistência resistência elétrica. Aí que eu usei de apoio aqui, igual vocês podem ver aí no detalhe para vocês aqui. Eu utilizei esta capa de CD que não usa mais. CD, como está todo arranhado, eu peguei, não tinha nenhum CD dentro. Esse CD aí, gente, futuramente vai ter um valor muito grande, que nem disco, no futuro, por causa dos colecionadores, né? Então, se tiver em bom estado, eu aconselho não usar isso aqui para esse fim de serviço. Eu peguei porque não tinha nada, nenhum CD aqui, e eu não tinha nem o nome do artista aqui no papel. Então eu peguei essa placa aqui de material, essa capa aqui de material acrílico. Eu fiz com esse pincel aqui, marquei a placa, só que eu resolvi jogar um pouco a mais, com a largura, tanto a largura quanto o comprimento maior do que da placa BMS. Aí o que eu fiz? Eu peguei uma faca que não utiliza mais, porque se você pegar cortar direto, vai trincar para os lados, aí vai perder a qualidade do material.
Se pegar uma tesoura, um tesourão, ou um alicate de corte, ou um alicate universal, com certeza vai trincar os lados, ou vai rachar. E quebrar também, vai quebrar também. Aí o que eu tive que fazer? Sobre a marcação, eu fui lá no fogão, lá na cozinha, aquecer essa faca. Lembrando que a faca tem que ser descartável, usou já era. A não ser que você use para limpar barro de chinelo quando tiver em época de chuva, em terra, se não tiver cimento. Então, usou, descarta ou usa para uma próxima atividade de eletrônica que precisa de um serviço semelhante a esse aqui, né? Eu pus no fogo, aqueci e eu passei sobre o risco, aí cortou igual a manteiga, visto que essa faca é de cortar pão, né? Cortou igual pão, cortou igual a manteiga com a faca quente. Aí eu aconselho a fazer o aquecimento por lado, faz o aquecimento da faca lá no fogão com fogo, né? Da trempe mesmo, e passa aqui. Terminou, vai lá, passa no fogo e faça este lado aqui, até aqui, um pouquinho para cima, porque você vai precisar de fazer a parte perpendicular aqui, né? Então, vai lá de novo no fogo e passa aqui. Aí, depois você só dá uma batida aqui, fica esse pedaço aqui. Corta igual manteiga. Foi uma ideia muito boa que eu tive com ela referente ao material acrílico. Se ficar rebarba, geralmente não fica, mas caso sobrar alguma rebarba, se você se sentir incomodado com o aspecto físico, você pode dar um acabamento nas quinas, aqui nas laterais, com essa lixa d'água aqui, 400. Fica muito bom para tirar, as rebarbas. Fica muito bom aí, fica liso aqui, ó, com essa lixa aqui, 400, lixa d'água. Voltando aqui na placa, gente, o 1S é porque é um polo positivo e um polo negativo. Ou seja, trabalha somente sobre uma tensão. Porque se fosse 2S, aí a ligação seria bem diferente. Eu não vou entrar em detalhes, porque tem muito vídeo no YouTube explicando sobre a placa BMS 2S, 3S, 4S, porque 2S significa a soma de tensões. Como essa aqui é só uma tensão única, então o S é o suficiente. Lembrando que baterias ligadas em paralelo, a tensão é a mesma, 3,7 volts. E as correntes somam, ok? Aí, dando a sequência aqui, antes de conectar a placa aqui, eu peguei uma fita dupla face, cortei, né, com tamanho de acordo, né, com o material aqui acrílico, colei aqui sobre o suporte da bateria. Na sequência, eu fixei o acrílico. Depois do acrílico, finge que não tem a placa aqui. Depois do acrílico, que eu fixei o acrílico, eu peguei a fita dupla face novamente. Coloquei sobre o acrílico. Ou seja, sobre o acrílico tem a fita dupla face embaixo para fixar o acrílico no suporte. E em cima do acrílico eu coloquei uma outra fita dupla face. Para quê? Para colar
a fita autofusão sobre o acrílico. Por que fita autofusão? Bom, um técnico me explicou que a fita autofusão isola o circuito eletrônico melhor do que a fita isolante. Ele me explicou que a fita isolante corre um risco de fechar curtos entre os terminais aqui, mesmo sendo fita isolante, como o circuito, eu já havia falado, é muito sensível. Segundo ele, segundo o técnico lá, eu sei que a fita é isolante, mas como o circuito aqui é muito sensível, corre um risco de fechar um curto entre os terminais, devido à proximidade entre os terminais e baixa tensão, fragilidade do circuito. Então, o técnico lá me indicou uma fita autofusão. Então, vamos ver se realmente a fita autofusão é melhor, tem um melhor isolamento com relação à fita isolante convencional. Aí, coloquei a fita autofusão aqui. Vocês podem observar no detalhe aqui, né? Deixa eu pegar qualquer coisa para marcar para vocês verem. Esse estanho aqui, né? Essa solda. Aí a fita isolante. Depois da fita isolante, antes de colocar a placa sobre fita isolante, não, vamos corrigir aqui. Fita autofusão. Essa aqui é a fita autofusão. Só para corrigir, né? Fita autofusão. Depois da fita autofusão, eu colocaria a placa aqui dentro, aqui sobre a fita autofusão. Colocaria, por quê? Eu resolvi montar os cabos da placa BMS 1S antes de colocar aqui sobre esse material aqui, né? Igual eu já falei, é muito difícil a palavra. Em resumo, material de ótimo isolamento e ótima resistência à temperatura. Eu coloquei a placa aqui sobre essa base aqui e montei os cabos aqui. O que eu fiz aqui? Primeiramente, eu estanhei todos aqui, sem colocar os cabos de 0,5 milímetros quadrado. Depois eu decapei o cabo com esse descascador aqui, as pontas dos cabos. Eu estanhei os cabos, né? As pontas dos cabos, todos os 4 cabos aqui. E depois eu soldei na seguinte ordem. Soldei aqui, ó, a placa aqui. Primeiro eu soldei o terminal negativo. Depois eu soldei o terminal positivo, que sai aqui do suporte do banco de bateria. Primeiro eu soldei os cabos do suporte do banco de baterias, certo? Me falaram que o correto seria soldar o negativo primeiro, para depois soldar o positivo. O negativo aqui é o B- e o positivo é o B+. Só lembrar, B de bateria. B de bateria. Não sei se é por questão de segurança. Alguns vídeos lá da placa BMS 2S, 3S, 4S, alguns dos canais principais lá explica, no caso do 2S, 3S, por que tem que soldar o negativo primeiro para depois soldar o negativo.
Não sei se é para algum reconhecimento do circuito aqui. Eu, assim como eles lá do YouTube, dos outros canais, eu soldei já com o banco montado, certo? Com as baterias instaladas sobre o suporte. Ou seja, eu fiz o cabeamento com as baterias sobre o suporte já. Deve ser por questões de reconhecimento aqui do circuito, acredito eu, mas se vocês quiserem uma explicação melhor, tem canais famosos lá sobre a bateria do tipo 18650, para tensões acima de 3.7 volts. Aí eu soldei aqui com esse ferro de solda ele tem 30 watts, 30 watts a potência desse ferro de solda. Lembrando, estopa é para limpar, para substituir aquela bucha que eu não tenho. E esse peça aqui é para substituir o suporte. Que eu não tenho aquele suporte em espiral, sabe? Aquela mola. Eu não tenho. Aí eu tive que fazer esses recursos aqui. Bom, voltando aqui. Depois que eu soldei o negativo e depois eu soldei o positivo, que é os terminais saindo da bateria, né? Os cabos que saem dos terminais da bateria, negativo e positivo. Eu coloquei aqui, eu soldei os cabos que vão para a carga e recarga, ou seja, a placa que vai para esse circuito aqui. Vou pôr, como aqui é muito pequeno, aqui, é esse aqui, positivo e negativo. Aqui eu marquei também, né? Se caso tirar, não perder, eu marquei aqui como negativo aqui, só para não perder. No soquete, aqui no soquete. Depois eu vou ligar aqui nesses dois conectores. Depois, aí soldei aqui o negativo e o positivo. Positivo e o negativo. O cabo é meio milímetro, igual já falei. E depois vou fazer uma segunda parte aqui. Lembrando que aqui tem que descascar e soldar, mas eu vou fazer com essa placa, com um rádio aberto aqui depois no outro vídeo. Senão vai ficar muito longo. Aqui eu dei uma limpada com... eu tirei... só para finalizar, eu tirei a bateria original que fica aqui nesse vão, nesse compartimento aqui. Não dá para ver porque tá muito escuro. Deixa eu pegar uma luz aqui, uma iluminação de emergência. Eu removi a bateria desse suporte, que é uma célula só, apenas uma célula. Vou tirar daqui, não vou colocar nada aqui. Eu vou colocar aqui dentro, aqui por dentro da caixa, depois de aberta. Aí eu vou passar esses cabos aqui por dentro, que tem aqui alguns furos, onde está saindo esse cabo preto. Tem mais outros furos aqui, onde sai mais cabo, né, para o alto-falante. Eu, infelizmente, estou só com uma mão aqui, aí a dificuldade é grande. Aí, eu vou passar esses dois cabos por dentro. E depois eu vou soldar. Vou soldar as pontas depois, uma por um, fazer por etapa para evitar curto. Vai que tem algum capacitor carregado aqui. Vai que por precaução eu vou fazer por etapa. Passar os cabos por dentro.
né? A alimentação aqui 5 volts. Então, estes dois cabos aqui vão ser interligados aqui, que é o circuito para carga e recarga, né? Vai atender aí a carga no alto-falante, os altos-falantes, né? Que aqui tem um tweeter, e vai atender aí o circuito de recarregar, né? Com a recarga, né? Com o carregador de 5 volts. Aí eu soldei aqui. Lembrando que eu fiz os processos de solda fora aqui, por enquanto. Por causa de problema de calor, vai que danifica aqui fisicamente. Então eu resolvi soldar a placa separada aqui. Depois que eu montei todos esses 4 cabos aqui, aí no detalhe para vocês, P- negativo, P mais positivo, que vai para carga, ou carga e recarga. Aí depois que eu soldei aqui, isso aqui estava aqui, essa plaquinha. Aí eu peguei, coloquei a placa aqui sobre a fita autofusão somente e fixou, que é uma maravilha. Nem precisou de colocar nenhum tipo de cola, nenhuma dupla face aqui. A partir de quando montei aqui de forma certinha, acertada, com a placa ligeiramente menor do que o acrílico que eu fiz, aí no detalhe. Aí coloquei a fita autofusão por cima do acrílico, né? A fita autofusão ficou por cima do acrílico e fixou, que é uma beleza a placa. Colou, que é uma beleza. Só com a fita autofusão, sem nenhuma necessidade de pôr uma dupla face, nem cola e essas coisas. Lembrando que a fita autofusão é um ótimo isolante, segundo o técnico me explicou. A fita autofusão, quando você tira, gente, sempre deixa essa parte branca maior, porque se cortado com o mesmo tamanho aqui, com a mesma ponta, a dificuldade de separar aqui, de fazer essa separação, como eu tô só segurando com o celular, a dificuldade de separar é muito grande quando tá cortado com o mesmo tamanho, mesmo quanto cortado junto, em resumo. Então sempre deixa uma parte aqui sobrando, essa parte branca aqui maior, certo? Para vocês não perderem tempo. Essa é a dica que dou para vocês. E a outra dica que eu dou para vocês é, quando vocês cortarem essa fita dupla face, não corta com tesoura não. Aqui você pode cortar com tesoura, sem problema. Ou a fita autofusão você pode cortar com tesoura. Ou com um alicate de corte amolado, o alicate universal amolado. Agora a fita de dupla face, que inclusive é de marca boa, né, 3M, sempre coloca materiais bons, de boa qualidade aqui todo nesse processo aqui. Ferro de solda de boa qualidade, o estanho de boa qualidade, né, sempre utilizem materiais de boa qualidade, de boa resistência, de boa cola, de bom isolamento térmico, de bom isolamento elétrico, ferramentas boas, tudo. Não faça esse serviço com materiais baratos não, ok? Sempre coisa de boa qualidade para funcionar perfeitamente. Aí, outra dica, voltando aqui nessa dupla face aqui, corta com estilete.
põe num lugar aí, apoia sobre um local aí, mede o tamanho necessário, né, para colar, né, aqui é o comprimento necessário e corta com estilete. Porque se cortar com a tesoura, ele pregna, a cola pregna na tesoura e vai estragar a tesoura. Ou vai sujar, ou vai, melhor dizendo, vai contaminar a tesoura com a cola. A tesoura vai perder a precisão de corte. Aí vocês precisam de usar se você estiver em casa, para remover essa cola da tesoura, essa sobra aqui da cola da face, você tem que limpar com um removedor thinner. Você tem que remover com thinner, por exemplo. Eu removi com thinner, tive que passar lá alguns minutos lá com thinner e esperar secar. Opa, desculpa. Esperar secar, aí tudo certinho. Esperar o thinner secar para depois guardar a tesoura. Então, em resumo, para cortar isso aqui, use estilete, essa lâmina aqui. Pode ser só a lâmina mesmo, fora do suporte do estilete. Correto? E a fita autofusão sempre deixa uma sobra. Arruma um jeito de deixar essa sobra aqui para ficar fácil de descolar, de separar essa parte branca da fita autofusão. Falei fita isolante, mas é fita autofusão, tá, gente? Me perdoe. Então é fita autofusão. Deixa desse jeito aqui para facilitar o seu serviço, a sua atividade. E se você quiser, põe mais uma camada de fita isolante aqui para vedar essas partes pontiagudas aqui, certo? Depois que você colou a placa aqui sobre a fita autofusão, aí faz a segunda parte. Bom, aqui eu removi tudo, limpei com álcool isopropílico, né? Álcool isopropílico, porque não tem água, não corre o risco de fechar curto, né, nas placas. Então, álcool isopropílico. Limpei aqui. E removi a bateria, vou mudar a bateria, trocar essa bateria que estava aqui no suporte por este banco aqui, que vai ficar aqui dentro. Aí eu faço outra parte para vocês. É isso aí, galera. Desculpa aí o vídeo longo, então vamos para a segunda parte.